foi buscar o brinquedo, Balu? Você foi buscar o brinquedo? Vamos brincar? Você tá louco pra brincar, né? Ô, oh, bebezão brincalhão da mamãe! Ah, bebezão brincalhão da mamãe! Cadê o dia a dia do Balu? Quer brincar? O dia a dia do Balu, né? É, Baluzinho! Baluzinho brincalhão! Olha o Rock, só fica. Ai, meu Deus. Que brinquedo fofinho, Balu. Você me empresta seu brinquedo? Você empresta o brinquedo pra mamãe? Ah, não. Empresta, vai. Empresta, vai. Cansou? O pica-pau. Pica-pau tava aqui, a gente não viu, Balu. Onde ele tá? Ali no poste. Onde ele tá? Ali. Dia nublado hoje aqui com ventania e o dia a dia do Balu, as diversões do Balu aqui, né? As diversões dele é essa, o brinquedo, corre pra lá, corre pra cá, as rolinhas ali. Vem cá, Balu, vem, vem cá, cadê seu brinquedo? Cansou? Aqui, vem falar um oi para todo mundo. Fala oi, o Balu, o dia a dia do Balu, cachorro curioso da mamãe, né, Lulu?